Olá a todos, muito boa noite, bem-vindo a mais um workshop da casa deste grande evento relacional Dias do Jardim. Um evento que desta vez estamos a conseguir fazer também de forma presencial nas nossas lojas, a partir das 10 da manhã, e aqui no digital a partir das 18 horas. Caso queira consultar a agenda de tudo o que vai decorrer, não só nas lojas presenciais, mas também aqui no digital, pode fazê-lo no nosso site leroymerlin.pt. Vamos ter e temos ao longo destes 3 dias preparados para si vários workshops da casa, bricoalas, demonstrações de produtos, momentos eu faço, tudo recheado para que passe um tempo muito útil connosco. E nada melhor do que acrescentarmos a este grande evento relacional Dias do Jardim, um workshop da casa com o tema Crio o meu jardim de ervas aromáticas. E para nos ajudar com este tema, temos hoje connosco a nossa querida Fernanda Botelho. Olá Fernanda, muito Olá. Boa noite. Bem-vinda mais uma vez aqui ao nosso evento relacional Dias do Jardim. Okay. É um prazer estar aqui, apesar da hora. Mas é sempre bom e agradeço o convite. E pronto, e vamos falar de plantas. Vamos. E vamos falar de plantas. E desta vez, das ervas aromáticas. Das ervas aromáticas. O que é uma erva aromática? Olha, boa questão. O que é uma erva aromática, Fernanda? É uma erva que tem cheiro. E que dá para nós utilizarmos nos nossos cozinhados, e não é? Que dá para nós cozinharmos, para fazermos infusões, para tratarmos problemas vários. São, todas as ervas aromáticas são excelentes para o sistema digestivo. Estimulam, são amargas, são aromáticas, mas regra geral são amargas e estimulam o nosso sistema digestivo. Portanto, é sempre bom adicionarmos uma segurelha, um tomilho, um funcho num cozinhado. Portanto, ajuda a digestão a processar-se mais facilmente, para além de melhorar o sabor das coisas, não é? Claro, e é sempre melhor termos umas ervas aromáticas com um jardinzinho da nossa casa do que propriamente irmos comprar ao supermercado, não é? Pois claro, é sempre melhor. Se bem que há muita gente que acha que pode ter ervas aromáticas dentro de casa. Dentro de casa elas não gostam, são ervas de rua. O tomilho, o alecrim, a alfazema, a erva caril que está aqui, a maior parte destas preferem rua do que casa. Há quem diga, ah, mas no parapeito da janela não duram tanto tempo, apanham fungos. Há algumas que conseguem durar um bocadinho mais. É, o cebolinho, às vezes, o manjericão aguenta-se ainda algum tempo. Mas isso é por causa do quê? Da exposição solar? Não tem ar suficiente. Não há circulação de oxigênio, de ar. Ah, quer dizer, mas não é suficiente para elas. Uhum. Pronto. Eu acho que é basicamente por causa disso. E elas preferem estar na rua, como eu. Então, se tivermos uma casa que não tenha sítio exterior, não conseguimos ter ervas aromáticas? Podemos experimentar, vai acontecer uma coisa, conseguimos ter durante algum tempo, mas elas vão durar muito menos tempo. Por exemplo, um tomilho, ou um alecrim, ou uma erva caril, que são plantas perenes, quer dizer que não renascem todos os anos, como a primavera, que é já. É verdade, tu estás quase a primavera. Mas elas, um alecrim dentro de casa, eu nunca vi. Uhum. Não sei se há pessoas que conseguem ter, eu nem sequer nunca tentei. E sei pessoas que me dizem, fui de férias, deixei a minha sálvia com um pratinho por baixo. Não há nada que elas detestem mais do que ficar com as raízes encharcadas. Ah, não gostam. Pois. E para estas aromáticas produzirem aromas, precisam de ter o que se chama stress hídrico, ou seja, não ter água. Quanto menos água elas têm, mais aromas produzem, porque o aroma é uma defesa natural da planta contra a perda de líquidos. Portanto, se nós estamos sempre a dar líquidos, ela não precisa de criar estratégia nenhuma e não, nem sequer fica tão aromática. Portanto, uma planta dentro de casa... Aquela ideia que nós temos de temos que dar imensa água às plantas, não é verdade. Não é verdade. Depende das plantas. Há umas que gostam, por exemplo, as hortelãs, ok, gostam de muita água. Mas também não gostam muito dentro de casa. A erva cidreira também gosta de água. O cebolinho, o QB. Agora, o tomilho, o alecrim, a erva caril, aliás, a erva caril, que este já fala um bocadinho sobre ela, é esta, parece uma alfazema, mas não é, cresce na beira das arribas, no meio dos areais, nas dunas, onde ninguém vai lá regar. E elas estão lindas e viçosas, quando passamos às vezes nas arribas, e não dá aquele cheirinho assim, isto é erva caril. Vou-te cortar aqui um bocadinho para tu cheirar, cheira lá isto. Ai, cheira muito bem. É, cheira a caril. E é fofinha a planta. É fofinha, cheira a caril e é muito bonita. Dá uma florzinha amarela, muito bonita. E as pessoas têm isto no Algarve, chama-se, agora entalei-me porque não me lembro.
Não há problema. Já vem. Joinas. Quem estiver a ver do Algarve, chamam-se joinas e queimam isto no São João e fazem uns rituais com as fogueiras. Faziam antes, isso agora está um bocadinho, infelizmente, a desaparecer esses rituais, que eram bonitos, eu acho. Mas pronto, lá são conhecidas por joinas e as pessoas do campo não cozinham com ela. Mas agora a nova culinária está a experimentar, isto fica muito bem, por exemplo, numa sangria, numa bebida. Ah, sim, também em bebidas, sim, muito bem. Fica bem. Fernanda, vamos começar aqui mãos à obra na nossa terra e vamos começar então a fazer aqui o nosso mini jardim. Okay. O que é que nós precisamos para fazermos um jardinzinho de ervas aromáticas em casa? Precisamos de um bom substrato orgânico. Primeiro que nada, bom substrato. E depois há substratos especiais para aromáticas, para flores. Depois nós temos que ver na nossa loja. Ou se fizermos compostagem, quem tiver um espaço exterior devia fazer compostagem. Portanto, usa o seu próprio composto misturado com terra. É sempre melhor, porque senão às vezes é muito forte para as plantas. E enche um vaso. Eu pessoalmente... Portanto, substrato de aromáticas mesmo, não é? Ou o substrato de hortícolas também serve. Mas às vezes podes misturar, por exemplo, se quiseres plantar erva caril, misturas um bocadinho de areia, até pode ser areia da praia, e misturas com o substrato, também é bom. Devemos colocar, nós fizemos aqui, no fundo, uma coisa que se chama perlite, ou também podemos pôr rolhas de cortiça para drenar. Ah, fazer drenagem. Exatamente. Se não fizermos drenagem, a planta fica muito alagada. Pronto, se formos plantar, agora já vamos ver o que é que vamos plantar aqui. Sim. Imagina que vamos plantar tomilho. Nós não podemos plantar todas as ervas assim como queremos, pois não? Não, se temos aqui dois vasos, ou podemos ter uma floreira, no workshop anterior fez-se uma bonita floreira. Sim, aí podem pôr, dividir a floreira em duas, pôr as que gostam da água para um lado, e ali rega-se mais um bocadinho, e as que não gostam, do outro lado. Portanto, temos de ter atenção à quantidade de água que cada uma necessita, não é? Sim. Que se tu encharcas um tomilho... Ele vai refilar. Não podemos deixá-lo refilar. Não. Okay. E então, num vaso grande, podemos pôr plantas que não necessitem de muita água. Ok? E então, podemos pôr aqui este tomilho. Este tomilho cheira muito bem. É o tomilho-limão. Vê lá se não cheira a limão. Ah, pois cheira. Maravilhoso. Ok? Aliás, para nós sentirmos... Como deve ser o cheirinho, o aroma destas plantas, devemos tocar. É como se faz com o manjerico, que a pessoa diz, não se deve cheirar. Sim, não se deve cheirar que ele morre, não é? Não, ele não morre, mas não sentimos tão bem o cheiro. Então, temos de fazer isto, ok? Depois, quando desenvasamos, agarramos-lhe assim. Se quiseres fazer no outro ao mesmo tempo... Posso fazer em qual? Erva cidreira. Olha, tu aqui podes pôr as que gostam de água e eu aqui vou pôr as que não gostam de água. Não gostam de água, combinado. Tá muito bem. Pronto. Então... Essa erva cidreira está pobrezinha. Portanto, quando ela já está a querer ganhar fungos, elas às vezes, porque teve... As plantas quando ficam muito tempo no interior, esta teve muito tempo em interior... Em interior já... Tiras-lhe as folhas secas. Tem que tirar então, assim com a unha... Então, começar sempre por tirar as folhas secas primeiro, não é? Ou podes tirar depois também, não é problema. Okay. Mas tanto faz. Pronto, arrejá-la um bocadinho, porque se há uma folha de uma planta que está a começar a ganhar fungo, num instante se propaga para as outras folhas e começa a planta logo a pegar. Toda. Pronto. Portanto, aqui, vamos, apertamos assim um bocadinho o vaso, estás a ver? Ah, é a primeira vez que eu estou a fazer isto, Fernanda. Então, apertas um bocadinho o vaso e depois normalmente ele sai facilmente. Oi, vamos lá ver. Este está com mais dificuldade. Puxa sem medo. Puxa. Podes puxar. Estás a ver? Estava mesmo a pedir... Ai, coitadinha, estava mesmo com sede. Põe-me essa aí também, só a chave. Estás a ver? Isto já... São uma espécie de fungos aqui nas raízes. Ok. Pronto, quando as raízes estão assim, não é? Muito compactadas, o que é que fazemos? Soltamos assim com as unhas, agora acho que é com as unhas sujas. Não faz mal. Vamos soltar aqui as raízes, para depois ser mais fácil elas penetrarem na terra. Portanto, soltar as raízes é muito importante. E abrir aqui um bocadinho a planta, estás a ver? Está tudo muito compactado e quando as plantas não têm arejamento suficiente no meio... Elas facilmente ganham fungos e depois... Ai, Fernanda, devo dizer, e vou dizer lá para casa, está aqui um cheirinho maravilhoso. A cidreira também, está a cheirar muito bem. E já vamos dizer porque esta escolha destas duas, para que é que elas servem? A pessoa depois tem isto em casa e vai fazer o quê com isto? Então, a cidreira pode fazer um chazinho. E muito mais. Então vamos lá plantá-las. Então, fazemos o buraquinho, um bocadinho maior do que o tamanho do vaso que temos aqui. Ok, então temos que fazer uma profundidade maior do que aqui temos, não é? Se preferires uma pazinha, está ali uma pazinha na frente, consegues lá chegar, vê lá.
apanhas a pazinha e pronto. O vaso é muito pequeno para uma pá, mas pronto, não, eu gosto de trabalhar com as quer, mãos. Quer a pá para cima? Não, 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 não. Eu já tenho. É, tem que ser para quem não tem jeito, não é? Pronto, e pões assim, esse vaso é assim para o pequenote, depois podes pôr aí outras coisas, mas pronto. Aqui está o tomilho, ok? Pronto, temos aqui o tomilho, plantadinho. E a cidreira? Então, este tomilho agora é bonito porque ele vai cair assim um bocadinho pelo vaso. Fica bonito. Depois vai dar uma florzinha, cor-de-rosa ou branquinha. Ah, é cor-de-rosa e branca? É, há umas cor-de-rosa e umas branquinhas. As abelhas adoram tomilho. Adoram. Ah, pois. Ah, e o tomilho lá no quintal está em flor e é só abelhas por ali, o que é muito bom. Bom sinal. Pronto. Então, o que é que se faz com a erva cidreira? Disseste muito bem? Chazinho. Chazinho. Para quê? Quando é que se toma um chá de cidreira? Quando temos dor de barriga, não. Ah, é, não é? Sim, sim. É esse e o de hortelã. E o de hortelã, para dores de barriga diferentes, mas sim. O de cidreira funciona muito bem quando há uma indisposição digestiva causada por um problema nervoso. A pessoa está muito nervosa, muito ansiosa e aquilo causa indigestão. Aquilo, a digestão não se faz bem. A cidreira é muito específica para isso e é maravilhosa. Mas para qualquer indigestão, a cidreira funciona muito bem. Boa. E tem outra coisa maravilhosa sobre ela. Então? Isso é muito importante e uma parte das pessoas não sabe. Uma folhinha de cidreira esmagadinha quando a pessoa tem herpes. Os herpes labiais. Ah, sim, sim. Que se chama o herpes simplex. Uhum. Ou compras na farmácia, que já vendem batons de melissa. Melissa é o nome botânico da erva cidreira. Da cidreira. Sim. Ah, sim, que às vezes em alguns chás vem melissa, melissa cidreira. Então, já sabes, melissa já. É cidreira, ok? Muito bem. Que é em inglês, já agora, que estamos a dizer os nomes todos, é lemon balm. Lemon balm, ok? Boa. E pronto, basicamente é isso, mas também a podes usar na comida, nas omeletes, nas sopas, nas saladas de fruta. Fica bem um bocadinho de cidreira. Se calhar também fica bem, como estava a dizer, um bocado na sangria, não sei? Na sangria, sim. Eu agora ia dizer sangria, não, vão achar que eu sou alcoólica. Ah! Não. Sim, fica muito bem, fica muito bem. As ervas aromáticas, o tomilho também fica bem numa sangria, numa bebida assim com gás. E fica esta bem. É daquelas que precisa de muita água. A cidreira gosta de bastante água, sim. Eu acho que ela também não gosta de estar em casa. Elas gostam mesmo só... Tudo está no exterior. As aromáticas são muito vadias. Pronto. Agora, para que serve o tomilho? O tomilho, diz lá. O que é que então, tu... o tomilho para temperar carnes. Uhum. Não sei mais. Pronto. Quer o tomilho, quer o alecrim. Sim. Grande parte das pessoas associam-nos só à culinária. Que é verdade. Sim. Elas são boas para as carnes, etc. Mas são altamente medicinais. Um chá de tomilho sim. É das melhores coisas para tratar problemas das vias respiratórias, para além do pinheiro e do eucalipto, que também são. Ai, não fazia ideia. Mas o tomilho, timus, o nome botânico do tomilho é timus, sim. E tu vês nos xaropes da tosse, muitas vezes tem lá tomilho. É um grande desinfetante das vias respiratórias, é ótimo também como preventivo, fortalece o sistema imunitário, é um bom antifúngico, se as pessoas têm fungos nas unhas, também pode fazer um chazinho de tomilho e depois lavar, pôr lá os pés dentro, com sal. Ah, sal, chá de tomilho, boa. Ótimo para tratar problemas de fungos. Portanto, as aromáticas são... Todas medicinais. Fazem falta medicinais. E para além de medicinais, para a comida, sim. Culinária, infusões. Sim. E para atrair abelhas para o jardim, que é muito importante. Muito importante. Qualquer dia não há abelhas e depois das abelhas vamos nós. E nós precisamos, não é? Sim. Muito. Há ainda a Camila, mas abelhas, que ela está sempre a falar de abelhas, abelhas, as abelhas... Dizem que quando deixar de haver abelhas, deixa de haver pessoas também. Podemos durar mais, há quem diga 4, há quem diga 7 anos, mas o facto é que as abelhas são responsáveis, e obrigada abelhas, por 70% daquilo que nós comemos. Elas é que fazem a polinização. Verdade. De todas as couves, de todas as árvores de fruto. Há outros insetos, também há muitos insetos, que o fazem, mas as abelhas são o principal polinizador. Portanto, se não houver abelhas, portanto, é bom nós também fazermos essa escolha para os nossos quintais, a pensar, ok, que insetos é que isto vai atrair? Exatamente. Pronto. Também é importante para... E depois eu também sei umas plantinhas que ajudam nas picadas das abelhas. Para tratar as picadas, não é? Não vamos tratar mal as abelhas e curar as feridas que elas possam dar. São alérgicas, mas são poucas, são muito poucas. Pronto, portanto, temos aqui então, o tomilho. Então agora, e a cidreira? O que é que eu iria pôr neste vasinho junto com o tomilho que não gosta de muita água? Quando a Fernanda diz não gosta de muita água, devemos dar água mais ou menos de quanto em quanto tempo nesse vasinho? Olha, o truque, olha, isto de ter um pratinho por baixo, aqui na cidreira podes ter, no tomilho não. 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 Okay.
porque depois a tendência é ter sempre o vaso cheio de água, ou se choveu a água. Como ela tem aqui uma, para aí uma alturinha destas de material que ajuda a drenar, não é tão problemático, não fica tão encharcada. E o vaso é grande, pronto, mas não é preciso ter o vaso por baixo, ok? Ok. O prato, porque a tendência depois é o prato a estar cheio. Aqui portanto, nesta podemos ter porque precisa de mais água. Sim, mas não, é? Não convém estar encharcado e encharcado. Não é muita água. O truque, sabes qual é o truque? Qual é? É vermos na terra? O dedo, pões o dedo na terra, ok. Se a terra está, esta terra precisa de água, obviamente. Pois, está seca, esta precisa, está sequinha, está. É. Pronto, pões o dedo. Se a terra estiver molhada, não pões mais água. Okay. Se a terra estiver sequinha, pões um bocadinho. Pões um bocadinho. E é melhor ir pondo um bocadinho do que te regar muito, que é para não ter que regar nos próximos 3 dias. Ok. Não. É melhor ir vendo, porque assim também vais observando a planta, deixa cá ver, e tem vamos fungos, percebendo já está, como é que ela gosta e o que é que ela não gosta, não é? Não, isso está de boa saúde, aprender a observar se ela está de boa saúde ou não. Olha aqui, este tomilho está muito cheio, muito compacto. E aqui, estas plantinhas assim quando vêm, quer dizer esse que já é não... tirá-las sempre. É tudo tirar. É tirar sempre as plantas que estão secas. Tá ok. Bem? Pronto, então, aqui com o tomilho... O que é que podíamos acrescentar mais? O que é que podíamos acrescentar? Aqui várias. Podíamos pôr o alecrim. Uhum. Mas, o que é que acontece? O alecrim cresce muito. Ah. E então o alecrim precisa de um vaso só para com mais si. Espaço. Sim, e ele gosta de terra. Ele gosta de terra. Uma floreira, como aquela que está ali na frente, ou como aquela que foi construída no outro workshop, mais profunda. Altas, profundas, altas, e espaçosas. E espaço. Ele gosta muito de espaço. Portanto, não vou colocar... O alecrim não quer companhias. Não, lhe não. Fazer essa maldade. Ele gosta de estar, por exemplo, debaixo de uma árvore, não se importa, com um bocadinho de sombra, apesar dele preferir sol, uhum. Sol pleno. Ok? Se calhar vou escolher a erva caril para pôr aqui. Pronto. Ah? E aqui nesta, o que é que eu podia pôr? E aí, se calhar podias pôr um cebolinho ou... Cebolinho. Ou, olha, e que tal? Estas plantas aromáticas também são muito boas companheiras das hortícolas. Das alfaces, das couves, etc. Protegem-nas de doenças. Ah, portanto, é? Sim. Ah, então nós, no nosso jardim de ervas aromáticas, devemos também pôr hortícolas. Sempre. Aliás, nunca devíamos ter uma horta uhum. só com legumes, só com hortícolas. Uma horta precisa de flores, precisa de cor, precisa de aromas, porque isso atrai muita biodiversidade para o jardim. Os animais, como a Fernanda estava a dizer sim, há pouco, não é? As abelhas, as joaninhas, as borboletas, etc. E, portanto, não apanham tantas doenças. Portanto, quanto mais variedade de plantas nós tivermos na horta, menos possibilidade de que as plantas apanhem doenças. E, okay. portanto, podes sempre numa horta, depois já vamos falar dessas também, uhum. misturar flores. Para além de ser bonito. Uma horta colorida é muito mais interessante. Sim, não é? Muito mais gira do que só, só termos toda alfacezinha, verde, não é? Toda verde, toda verde. As hortas dos portugueses são couves. Couves e os tomatitos é verde. Verde então, verde. Conselho da Fernanda, então, colorir com colorir flores, as hortas. Com é ervas isso. aromáticas, é. Tentares assim fazer é uma, um mix bonito. E se possível, flores. Já que vais pôr flores que se comam. E também digo outra coisa. Flores que se comam? Sim. Olha, podias pôr aí uma. É isso então, mesmo. Vamos, pôr vamos lá colocar aqui. Olha, uma flor que se coma. Uma flor que se coma. Sabes o que é isto? Capuchinha, não? Não, capuchinha é esta cor de laranjinha. Oh, que está aí, já estou a baralhar tudo. Começo outra vez. Pois não, foi. Esta é a mesma que aquela, não é a mesma, são cores diferentes. Sim. E aqui aquela roxinha que está ali na frente. São todas. Ah, esta é muito gira também. Irmãzinhas. Aquela. Esta. Aquela é igual a esta, sim. Ok. Só que em é violeta. Roxinho. Pronto. Isto gosta também de umidade. É uma flor de inverno. No verão é difícil tê-la, tens que a pôr à sombra. Ah, e aqui a erva cidreira também, pois isto à sombra. Ah, temos que ter sombra. Atenção a isso também, sim, porque sim. Algumas depois começam a queimar, não é, sim, com o sol. É, a erva cidreira detesta pleno sol. Okay. E, portanto, isto é um amor perfeito que eu te vou oferecer. Ai, um amor perfeito, obrigada, estou gira. E agora, fazemos da mesma forma, não é? Sabes. E eu vou pôr aqui a erva caril. Vamos lá ver se eu estou a fazer bem. Pronto. Então, fazemos assim, não é, Fernanda? Já, perto. E puxamos... Pronto, é bom perceber que há umas plantas que estão mais soltinhas, outras menos soltinhas. Pronto, coleção de vasos, pões aí juntos juntinhos, todas reciclamos. Juntas. Pronto, esta está demasiado molhada, esta erva caril. Essa está com muita está água. Muita água, agora não precisa secar nos próximos 5 dias, ou 6, ou 7, depende se chover. Pronto. Se elas estiverem na rua e depois quando chove, temos de ter o cuidado de ir ver que elas não ficaram demasiado encharcadas, porque também é mau. Pronto, olha, uma coisa que realmente eu nunca pensei que tinha essa intenção. Ficam muito encharcadas, vês? E o que é que devemos fazer quando elas estão muito encharcadas? Olha, ver se a drenagem está a funcionar bem, okay. Os furinhos em baixo, ou se for de lado, se
está a funcionar, retirá-las, se calhar, do sítio onde elas estão a apanhar muita água. Pronto. Outra coisa a terem atenção, quando fazemos estas floreiras ou estes vasos, isto é só assim para exemplificar, mas não podem fazer isso em casa. Olha, já ficaram aqui as duas bonitas. Vez, estão lindas. É colocar as plantas que crescem mais em altura atrás. Se eu colocasse esta planta à frente do tomilho, o tomilho não se ia ver, porque o tomilho cai. Para não fazer sombra, é mais baixinho. E para não tapar, sim, sombra elas também não gostam, mas para não tapar. Agora, esta que está aqui, que é a erva carilo helicríssimo, vai crescer assim, okay, e em altura. E esta vai crescer para a frente. Vai cair, portanto, aí fica aqui uma floreira bonita. E depois, ainda podíamos rematar aqui com uma coisa que eu gosto muito, que é aqui esta... Onde é que ela está? A nigela está aqui. Isto é maravilhoso. São isto, sementes. São sementes. Aqui podias pôr umas sementinhas junto com os animais. Esta terra é boa para sementes, é fofinha, boa, soltinha. Ou então podes ter uma floreira só com sementes. Também podes fazer isso. Ah, e, mas aí que só com sementes tínhamos que esperar que elas depois crescessem todas, elas não é? Depois demoram mais tempo. Mas aqui, como tem, agora estamos em março, portanto, podias semear, pode semear aqui. Aliás, vamos fazê-lo. Está ótimo, que é para depois no verão termos as sementinhas. Até antes. Isto é? Em um mês e meio, está a começar a germinar. Boa. E isto, eu gosto muito desta, porque é uma flor linda, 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 azulinha. Por acaso aqui na imagem ela nem está assim nada de especial. Vou-te dar umas sementes para a mão. Sim. Mostra lá e aí à câmara. As minhas mãos já estão pretas, mas pronto, isto são umas sementes pretas que têm também o nome de cominhos pretos e podem-se comer. Isto, isto é estas sementes, depois podes comê-las, isto é a nigela sativa, pois, yeah. E eu tenho muito disto no quintal e uma vez que tenhas, depois elas estão sempre a auto-disseminar-se, portanto, uhum, aparecem ali, depois aparecem no outro buraco, no outro vaso, elas também andam. Ah, que e pronto, giro. E agora vamos pôr aqui, pões um bocadinho no teu vaso, eu vou pôr aqui um bocadinho no meu. Para semear, não precisamos de pôr a fazer buracos? Sim, tens que pôr. Há uns truques para semear. As sementes muito pequeninas, sim, não precisam de buracos tão fundos. Ah. Se tivéssemos a semear, por exemplo, uma semente de girassol, que é maior, precisas de um buraco mais fundo. Fundo. Portanto, normalmente aqui basta um nó de dedo. Um nozinho de dedo. Sim, e pões e depois tapas outra vez com terra. E fica aqui. Okay. E esperamos que ela cresça. E esperamos que ela cresça. Esta semente demora mais ou menos quanto tempo a crescer? Olha, depende das condições climáticas, normalmente diz aqui nas saquetas, fazemos aqui publicidade às sementes vivas que fazem um excelente trabalho de sementes biodinâmicas. Então, dá até 60 centímetros, não é? Sim. E temos que plantá-las com distância de 25 centímetros, não é? De transplantá-las depois. Plantar é difícil. Nós agora plantamos muitas juntinhas. Esta. Muitas juntas. Quando for para fazer o transplante é que... Quando elas começarem a crescer, quando elas estiverem para aí desta altura, sim, tu vais e separas e podes pôr noutros vasos. Arrancas, quando elas estiverem para aí assim, sim, com cuidadinho, puxas e depois podes separá-las noutros vasos. Ah, ok. Portanto, isto serve um bocadinho também de viveiro, de certa forma, das sementes. Pronto, agora pusemos aqui a nigela. Podíamos ter posto, por exemplo... podíamos ter posto umas alfaces, uma alface, olha, alface, esta alface vermelha, que está aqui, ou outra, há várias sementes de alfaces vermelhas, podem juntar-se num vaso com flores e com aromáticas. Usa-se muito isso agora, usar as hortícolas também como decoração, uma planta vermelha, pois, como ela é vermelha, amarela, exato, fazer contraste, não é? Bonito. É, depois até dá pena comê-la. Pois é. Para comer as alfaces. Sim. Olha, tens aqui uma, até podias pôr uma, olha, até podes pôr esta assim, porque aqui na loja vocês também vendem as sementes. Sim, assim. Vendemos também assim, pronto, exatamente. Esta está muito sequinha, esta está mesmo a pedir para ir para a terra. Então, esta vai aqui para que precisa de mais água. Do tamanho disto, e pões aí esta alface, ok? Tão fofinha. Mas espera aí, antes depois eu quero só explicar aqui uma coisa. Quando comemos as alfaces, quando ela já estiver grande, podes ir tirando só as folhinhas de fora. Em vez de arrancar a alface toda e comer a alface, que às vezes não conseguimos comer toda, porque é grande, e vamos tirando as folhas e ela vai fazendo folhas novas. Sim. Portanto, dura muito mais tempo. Ah, olha, um bom é truque. Assim que eu como as minhas alfaces, boa, é verdade. Portanto, e vamos plantar aqui uma alface. Exatamente. Apertas bem a terrinha, à volta dela, se calhar não ponhas tão encostadinha à margem. Vamos pular aqui, mais a ninha. Mais no centro. É, mais no centro. Depois ela... Fica ali muito perto do vaso. Pronto. E eu aqui, sabes o que é que eu vou pôr? O quê? Tem que ser uma que não tenha muita água. Uma destas. Pois, se calhar é mais neira. Ah, mas eles gostam do QB. Esse é também o quê? Podemos... O que é isto? Não sei. Cheira lá. Cheira. Faz-se um inseticida com isto. Ah, mas cheira muito bem. Ah,
Quem sabe lá em casa, tentem adivinhar, quem adivinhar ganha um vaso. Estou a brincar. Fernanda, pois amanhã temos os clientes a pedir os vasos. Ganhamos todos, agora todos aí. Ah, tomateiro, tomateiro. Pois é óbvio que é um tomateiro. É um tomateiro? Claro. Ah, um tomateiro. Não sabia que o tomateiro tinha um cheiro tão bom. Tem. É bom, mas isto, esta parte da folha não se come. Aliás, desta família toda, o tomateiro é primo de uma batateira, sabias? Ai, não faz ideia. Solanáceas. É uma família de plantas que se chama Solanáceas, onde está o tomateiro, o physalis, a berinjela, a batata, os piripires, etc. E todas essas plantas têm uma flor semelhante, varia na cor, e todas elas têm a folha um bocadinho tóxica. Portanto, a folha fervida, podes fazer um inseticida natural para tratar as outras plantas quando elas estão com fungos. Portanto, ferves as folhas do tomateiro e depois... E borrifa-se. E borrifa-se nas plantas quando elas estão doentes. Portanto, é um bom truque. Eu vou pôr aqui um tomateiro também. Um tomateiro. Também, esta coisa de plantarmos e de fazermos jardim, não tenham medo de errar, porque é assim que aprendemos. Portanto, errando, aprende-se. Ah, não sei se o tomateiro gosta de estar ali ao pé da erva caril, pois eu também não, mas vou experimentar. Vamos ver se funciona. Eu acho que sim, que vai funcionar, porque eu também tenho lá um tomateiro num vaso com imensas coisas, com calêndulas, com acho que até um tomilho que lá está. Ele está lá todo contente, está sempre a dar, mesmo no inverno, sempre a dar tomatinhos daqueles de cereja. Ah, que giro! Não sei é qual é este, pronto. Portanto, podemos fazer o nosso jardinzinho, não termos medo de errar, o que importa é fazermos, não é? Aliás, se errarmos, é da forma que aprendemos melhor. Ah, para a próxima vez já não fazemos já assim. Já não fazemos mais, depois já também sabemos. Vamos estar a matar as plantinhas, pois é, não é? Agora, tenho a dizer ainda aqui, isto é uma descoberta muito boa que eu fiz aqui na vossa loja, que é um húmus líquido orgânico. Isto deve ser húmus de minhoca. O húmus é o resultado de um trabalho que as minhocas fazem de decomposição dos alimentos, que é a compostagem, mas pode-se ter em casa um minhocário, depois há umas torneirinhas, é todo um processo, até um dia podem ter aqui alguém a fazer um minhocário, que é muito giro. Pronto. Para o ano. Fica para o já ano, aqui a minhocário, ideia. Minhocário. Quem sabe, é melhor lá em casa ficarem preparados, pronto. Se calhar ainda pode vir um tema desses. É. E pronto, e vende-se isto líquido, se não tiver, aquilo dá trabalho, depois ter duas ou três caixas, buraquinhos, pôr lá a comida, ver se as minhocas estão de boa saúde, isto já está feito. Pronto, para quem não tem tempo, e isto é um... O mais prático. Um super alimento, nós também gostamos de super alimentos, não é? Verdade. Espirulinas e a salsa e aquelas coisas, super alimentos. Isto é o super alimento das plantas, não é para as pessoas. Pronto, isto é muito bom e isto dilui-se, há de estar aqui explicado. Isto não é direto, isto está acima... Tem que haver uma diluição feita para aplicar. Sim, depende da planta, exatamente. Portanto, isto é espanhol, acho eu, não sei. Mas pronto, está aqui a diluição, dosagem, antes de usar, pronto. Muito mas bem. Isso devemos pôr já depois de termos o nosso jardim feito. Sim, isto só se usa quando nós sentimos que a planta está ali a precisar de qualquer coisa. Está a começar a ficar com as folhas amarelinhas... Se elas estiverem de boa saúde, deixa estar. Deixa-me estar. Isto é assim um extra quando elas estão doentes. Muito agora, bem. Tenho ali, eu há bocadinho falei-te e tu não sabias o que era. Vou-te explicar. Isto eu trouxe da minha casa. Esta plantinha, o que é que é plantar uma planta de estacaria? Uma estacaria é quando nós cortamos uma planta que temos, uma moita, não é? E depois, isto é uma estaca. Portanto, eu vou colocar isto na terra... Nunca se faz é com flor. As minhas estão todas em flor, portanto foi o que eu trouxe. Mas se eu agora vou transplantar isto... Sim. Tem que tirar a flor? Tem que tirar a flor, ok? Ok. Porquê? Porque se eu não tirar a flor, a planta está a gastar a sua energia para cumprir o ciclo. Para seguir esta flor vai dar semente. Se ela está focada em dar semente, não vai dar raiz. Eu quero que ela enraize. Dê raiz, que é para crescer, exatamente. Não é? Exatamente. Ok. Portanto, vou-lhe tirar a flor, que até é uma maldade, mas pronto. Tadinha, mas pronto. Come. É por uma boa razão. Olha, come. Tiras uma florzinha e come. Uma folha? Assim, um bocadinho da pétala. Assim. Isto fica lindo nas saladas. Não tem um sabor por aí, não tem um sabor marguinho. Assim, não. Mas agora, o que tem um cheiro maravilhoso é a folha. Ai, cheira tão cheira bem. Muito bem. Isto é um gerânio ou uma malva rosa. É uma pena lá em casa não sentirem cheirinhos. Pois é, isto é mesmo bom. Isto pega muito bem de estaca, portanto, eu agora não iria pôr aqui porque ela depois fica bastante grande, mas ou só num vaso sozinha ou na terra. Isto é ótimo para atrair abelhas também e isto é muito usado na confecção de sabonetes e cosmética. Ah. O óleo de gerânio é feito desta planta, é uma extração, mas nós podemos fazer uma maceração das folhinhas, por exemplo, em azeite, e depois fazer um azeite ou um óleo aromatizado
para passar no nosso corpo. Yeah, yeah. Ah, é isto. Se visa à venda óleos de gerânio, é com esta planta que está aqui. Muito portanto, bem. Eu trouxe para vocês, meninos aí das câmaras, podem levar para casa uns gerânios. Ai, eu tenho uma amiga. Sim. Que eu não posso fazer, também posso, que tem um bar em Lisboa e que trabalha, faz coquetéis com plantas. E vai sempre à minha casa buscar esta, que é o coquetel mais cobiçado. Eu ainda não provei. É assim, eu não sei se o coquetel é bom, mas com o cheiro que fica na bebida, de certeza, é uma coisa mais sutil, mais delicada do que isto, porque isto é intenso. Pois é. Pronto. E isto tem uma vantagem maravilhosa. Ter isto num vaso, para quem tiver piscinas, ou plantado perto da piscina, isto afasta mosquitos. É uma das grandes plantas que afasta os mosquitos. E portanto, é que no verão tanto precisamos, não é? É um gerano ou uma malva-rosa e pronto. E aqui há duas espécies diferentes. Um cheira mais a limão, uhum. Outro cheira, tem um cheiro meio cítrico. Esta aqui, estás a ver, que tem uma folhinha um bocadinho diferente. Ai, ai, oh. Asneira, não faz mal. Pronto. Esta aqui, a folha é um bocadinho diferente e o cheiro... Epa, isto é incrível. Cheira lá, isto aperta-se assim a folhinha. Tem que se apertar a folha? A limão, uma mistura de limão com rosa, não é? Tens que esmagar bem. Ah, pois é. É muito, mas é só se apertarmos mesmo bem. É, tens que apertar muito, que é para soltar os aromas. Ai, cheira tão bem. Estou a fazer inveja lá em casa, não é? Ó, quem está a assistir. No verão. Ai, já não estou no meu lugar. No verão, à mas noite. Mas cheira muito bem. Sim, senhora. Tem um cheirinho incrível. Portanto, isso também pega destaca, podes levar. E agora, aqui mais outra. Eu não sei que horas são. Que horas são? Digam-me lá se eu posso continuar para aqui a falar. Sim, ainda temos tempo. Temos tempo. Então, está bem. Isto, lembras-te disto da outra vez? É a capuchinha. Yeah. Esta é que é a capuchinha. Pronto. Isto é a capuchinha. Também se chamam chagas, ok? Uhum. Mas não são chatas. E aqui está uma com um botãozinho e aqui está uma em flor. Uhum. Isto plantado, por exemplo, por baixo das árvores, ou tê-la num vaso, ou tê-la assim à solta no jardim, ela depois descontrola-se um bocado, mas nós vamos controlando. Uhum. Infelizmente é considerada uma planta invasora. Tanto que já nem há sementes já vindo. Ah, mas isto está muito na beira das estradas, é só apanhar. Apanharmos. Sim. E isto é maravilhoso. Olha, esta vais provar, esta vai lá do meu quintal, especialmente para tu provares. Acho que da outra vez provaste a flor, agora vais provar agora a folha. Agora vou provar a folha. Estive a comer carapaus e não havia salada. Ah, eu não quis comer salada. Pronto, isto é bom. O verde. É picante, eu não avisei isto, é picante. É picante. Mas não há problema. É bastante picante. Mas só se sente o picante passado um bocadinho. Passado um bocadinho. Bom, então, isto é muito rico em vitamina C. Ai, maravilha. É ótima para afastar a mosca branca, especialmente das árvores, que às vezes atacam as árvores. E se isto for plantado debaixo das árvores, mantém as árvores mais saudáveis. Portanto, depois, o que é que podemos fazer? Podemos comer a flor, a folha e estes botõezinhos. Sim. Ou as sementes, podes colocá-los em vinagre e fazer um pico. Ah, é ótimo, isto tem muitas, muitas potencialidades. É uma planta que eu gosto muito. Isto veio do Peru há muitos anos, como o milho, também veio da América Central, e as batatas, muita coisa veio das Américas. Esta também veio dos Andes. E lá eles usam bastante, sobretudo as sementes. E pronto. Isto era levado nos barcos que faziam as grandes travessias na Idade Média, não, no século XV, VI, XVII. Eu não gosto de dizer descobrimentos, que agora já não fica bem, não se diz. Mas pronto, a gente arranja aqui outra forma de dizer. Então, eles levavam isto para prevenir o escorbuto. Sabes o que é o escorbuto? Era uma doença, não era? Era uma doença, caíam os dentes todos. Ah, já me lembro, exatamente. Exatamente. Como isso, a vitamina C, eles levavam isto e levavam em picles, porque isto aguenta-se uma travessia inteira, de um mês, dois meses. As sementes aguentam-se em picles e sabe bem. Estamos a ter aqui uma aula de história. Também. Pronto, isto são as capuchinhas que também. Olha aqui. Que também se chamam bicos de papagaio nos Açores. Já ouvi falar. É isto. Bicos de papagaio também é outra coisa. Que não convém ter. Não, mas em planta, eu em planta, já ouvi em planta. Pronto, isto é as capuchinhas. Olha, esta vem com raiz, portanto, podíamos plantar. Olha, até acho que é isso que vou fazer. Vai colocar nessa? Vou. Não precisa de muita água, então. Precisa de alguma água. Mas não tanta como esta. Não tanta como essa, não. Não. Nunca vi isto às vezes. Há umas moitas assim a cobrir as bermas de estrada, todas cor de laranja, lindíssimas. São as capuchinhas, depois chegam lá as roçadoras. Oh, pois. Vai tudo embora. Pronto, então capuchinhas, ainda temos tempo. Ah, uma coisa, já que falei de roçadoras, falar aqui de uma coisa importante, que são os herbicidas. Uhum. Agora, infelizmente,
Não, infelizmente não, felizmente. Estão a usar menos, mas ainda usam. Então eu chegava na berma de uma estrada, que tu tinhas flores silvestres de todas as cores, uma biodiversidade incrível, e chegavam lá com herbicida, primeiro cortavam, às vezes, outras vezes não. E depois matavam todas. Matavam tudo, envenenavam tudo, ok? Portanto, agora está-se a ter um bocadinho mais de consciência, porque quando se envenena uma planta, está-se a envenenar todo o ciclo daquela planta. As abelhas, as joaninhas, as borboletas, os répteis que se escondem ali debaixo, tudo, não é? Então, não é só a planta que morre. Isto é uma delas. Isto é uma planta que cresce no campo. Isto é uma malva. Uma malva. E se vocês estiverem no jardim, deixem-na estar, porque isto tem muita utilidade. Sabes para que servem as malvas? Para quê? Pergunta à tua avó. Está bem, eu vou perguntar. Para lavar o rabinho, filha, então não te lembras. Já da outra vez a Fernanda disse a mesma aguinha de malvas, não é? Não perguntaste à avó. Por acaso não perguntei, esqueci-me. Tenho que lhe perguntar. Isto é muito macio, muito, muito, muito macio. Pois é, da outra vez a Fernanda também me deu, que eu aqui apalpei, mas eu não senti o cheiro da outra vez. Não, não tem cheiro. Não tem? Há quem chame malva, troca um bocado o nome, porque esta é malva rosa e essa é só malva. Ok. Pronto, daqui também se aproveita tudo. Olha, isto, as pessoas do campo comiam isto e chamavam-lhe queijinhos. Os queijinhos das malvas. E comi. Queres provar? Prova lá. Isto sabe a ervilha. Agora prova ervilha? Tudo. Oi? É, pois há aí umas ervinhas para a dor de barriga. A cidreira. Não, mentira. Pronto. Então, isto são queijinhos. Isto parece uma mini ervilhinha. Isto é tão bonito. Pois é. É um bocadinho fresquinho. É. Mas olha, descasca lá uma para ver como é que ela é por dentro. Portanto, a flor come-se. A raiz também, as folhas também, pode-se fazer sopa com ela. Parece mesmo uma ervilha por dentro. É. Mas é assim, em secções, é muito bonita. É. E isto é uma das plantas mais anti-inflamatórias. Isto é ótimo para tratar problemas de pele, para limpar a vista, se tiveres com infecções da vista, para lavar o rabinho, como eu já disse, para cozinhar. Também por ser, tem essa mucilagem, é meio viscosa, não é? Sim. É bom para soltar a expectoração. Ai, maravilha, é um pronto, vou ficar aqui desentupida. É um bom expectorante. E diga-me as horas, eu preciso saber as horas. Temos ainda mais ou menos 10 minutinhos, mais temos ou menos tempo 10 ainda. Minutos, pronto. Sim. Tenho um longo caminho para fazer. Não é que eu quero acabar, só para eu orientar o que é, o que tempo, é mais não é? Importante. Ah, falaste há bocadinho de hortelã, tens aqui uma menta chocolate que cheira. A After Eight. Ah, esse cheira tão bem. Ah, esta cheira muito bem. Esta também cheira muito bem. Essa merece estar num vaso sozinha. Podíamos pô-la aqui, agora não temos aqui a terra, mas podíamos colocá-la aqui. Faz de conta. Esta merece um vaso sozinha, porque cresce muito. E mesmo assim, no vaso sozinha, de vez em quando, temos que a desenterrar e separá-la, porque ela faz muitas, muitas raízes, sai pelo buraco do vaso e vai, as mentas são... terríveis. Nesse aspecto, são um bocado invasoras. Ah, pronto. Então tem que ter espaço para elas, sim, não tem, é? Tem. Mas isto fica ótimo. Olha, em coquetéis, em pratos vários, em molhos, molhos assim fresquinhos. Com chazinho com também. Com chá, é ótimo. Sim, ó, comida assim, é como o chocolate, combina super bem. Ah, pois. Com as folhinhas que, do hortelã. Que é aquele saborzinho da menta. Do After Eight. Pronto, passando aqui a publicidade. Agora, temos ali uma coisa muito interessante naquele vasinho da frente, que era outra. Este? Esta aqui. Este. Sim. Cheira lá essa também. Apertar. Ah, esta também cheira muito bem. Ah, cheira aqui. Quando se aperta, cheira quase a laranja. É, muito bem. Cheira, tem um cheiro cítrico. Portanto, muito parecido com a cidreira. A cidreira. Portanto, isto poderia ficar aqui no jardinzinho da cidreira. Não? Não podia. Sabes porquê? Ah. Olha para ela. Isto fica uma arvorezinha. Pois é. Um arbusto. Ela tem, é aqui dura. É. Ela é incrível porque ela parece que morre. Sim. Desaparece. E depois, de repente, começa a brotar, agora na primavera, esta vida de folhas. É incrível. Ai, que giro. É muito bonito. É assim das plantas que mais me surpreendem no meu quintal, porque de repente, de uma coisa que parecia morta, ressuscita. Vemos vida, folhas. Não é? É muito bonito. Isso é a Lúcia Lima. Ah! Lúcia Lima, Doce Lima. Eu Maria hoje não Luísa. Acertei uma, Fernanda. Não, até aqui tem que fazer os estudos. Pois foi de hortelã. Domingo vamos voltar. É contigo outra vez. Domingo, é, então. Na loja de Sintra. Okay. Depois vamos lá fazer, que agora, como eu disse há pouco, temos também a presencial e em digital. É, e a Fernanda vai estar connosco em Sintra. Duas horas, aí vamos ter mais tempo para provar mais coisas. Vou levar algumas iguais, outras diferentes. Portanto, se quiserem, junte-se a nós outra vez no domingo. É presencial e online, ou é só não, presencial? Não, online é hoje. Ah, então junte. Ah, vai lá à loja. Pronto. Oi, junte-se à loja. É isso. Pode ir à loja ver. Exatamente.
E, portanto, esta Lúcia Lima, sim, fica grande, a minha é desta altura. Ah, e elas crescem muito? Sim, sim, são arbustos, são mesmo arbustos. As velhinhas ficam mesmo muito grandes. E isto tem propriedades parecidinhas com a Lúcia Lima, uhum, com a cidreira. Com a cidreira. E com a erva príncipe, que eu não trouxe. Tem este cheiro assim intenso. Sim, fica isto muito... ajuda a baixar a tensão arterial. É uma das propriedades interessantes para quem tenha tensão alta. Se não tiver, não beba muito, porque baixa mesmo a tensão. Portanto, Lúcia Lima, Doce Lima, Maria Luísa, também se chama Maria Luísa, tem assim muitos Tem vários nomes. Ali tinha trazido petúnias, que também se podem comer, e lá está, atraem insetos, dão cor à horta, são as petúnias. E o alecrim, já agora, não é? Falamos aqui do alecrim, que também é um arbusto, mas eu não disse para que é que ele servia. Pois não, ainda não disse. Pois não. Então, pode servir para as carnes, para cozinhar, carnes, não é? E também como planta medicinal para... Ainda tenho aqui a capuchinha na boca. Para... A minha já foi. Já foi. Como planta medicinal para tratar problemas da memória. Memória, concentração, foco. E nós estamos em Setúbal e vamos conduzir para Sintra. O que é que vai acontecer? São 10 da noite, vamos ter sono. Alecrim. Olha, então vou já levar. Alecrim, cheiras o alecrim a sério. É uma planta que acorda. Que acorda, vou já guardar esta para mim. Não para é a viagem. Bem o substituto do café, mas aquelas pessoas que não podem tomar café à noite, porque tira muito o sono. Esta só nos mantém assim um bocadinho acordadinhos e ajuda-nos a estar, por exemplo, se tens que ir fazer um exame, se tens que ir fazer um trabalho logo cedo e não dormiste bem, cheirar um bocadinho de alecrim, beber um chazinho de alecrim ou o óleo essencial de alecrim. Ah, que é sim. Feito, é uma extração do aroma, é o aroma do alecrim num fresquinho. Muito bem. Então quem faz normalmente viagens longas, cheira o alecrim. Jet lag. Ah, pois, jet lag, exatamente. Que é a viagem de avião. Enquanto tem as viagens de trabalho e tudo isso. Sim. Cheirar um bocadinho de alecrim. Cheirar um bocadinho de alecrim. Pronto, acho que com isto já temos aqui uma overdose de informação. Um jardinzinho, um jardinzinho com muita água, com menos água. Ter atenção à altura, não é, das plantas. Sim, sempre. As mais altas atrás, as mais baixinhas à frente. Exatamente. As que caem a cair das floreiras. Estas floreiras que eu encontrei ali numa prateleira aqui da loja, achei muito bonitas. Isto é fibra de coco. Isto depois pode-se pôr terra aqui diretamente ou pode-se pôr os vasos só aqui. Podem pendurá-las. E são orgânicas? São podemos diversas. Fazer como nós quisermos, ou uma floreira daquelas, sim, há ou um vasinho. Muita variedade, aquelas é só ali. A pessoa usar a sua criatividade e pronto, e escolher as coisas acertadas. Pois, fazemos a mistura de flores com hortícolas, sempre, com ervas aromáticas. Sempre. Podemos ter uma horta, podemos ter tomateiros, alfaces, abóboras não. Há aqui uma abóbora num vaso, não. Coitada, arrebentava com o vaso. Não dá. Esta precisa de espaço também. Tomates e alfaces, cebolinho, tínhamos aqui o cebolinho que também fica. Também dava. O cebolinho seria com menos água ou com mais água? Média, podias pôr numa ou noutra, mas se calhar mais aí perto da cidreira e da alface. Para apanhar um bocadinho mais de água. A alface, pois ainda há outro mundo que é a combinação das. O que é que combina bem com o quê? E as alfaces combinam bem com cebolas ou com coisas que cheirem a cebola. Portanto, o cebolinho junto da alface fica sempre bem. Portanto, a alface fica mais saudável, o cebolinho também. O cebolinho depois vai dar uma florzinha cor-de-rosa, assim meio lilás, muito bonita, que as pessoas acham que não se come, mas come-se. A flor do cebolinho e a semente também são comestíveis. Cá está. Tudo se come, quase tudo. Olha, quase tudo. Bom, já aqui. Pelo menos aqui nós já comemos algumas flores, bem, plantas. As embalagens. E pronto, depois ter assim umas estatuetas, não é piroso, algumas são um bocadinho pirosas, mas eu gosto dos Budas, acho que um Budazinho dá aquela... Dar assim um ambiente paz, de coração. Aquela paz assim ao jardim, nos lembrarmos dos ensinamentos bons dos mestres, ele e outros, o Jesus também disse coisas bonitas, mas pronto, é só para nos irmos lembrando eles exatamente. Gostam de estar no jardim. Portanto, podemos escolher os vasos que quisermos, as plantas que quisermos. Os Budas que quisermos. Os Budas que quisermos, a decoração que quisermos. Mais algum conselho que a Fernanda tenha assim para termos um jardim assim fabuloso lá em nossa casa? É tomarem conta dele. É irem para a rua. Irem para e termos também o dedinho, não é? Atenção para à ver terra, a água. Atenção à água, atenção ao sol. Não ter medo de as usar, porque às vezes tenho. Ok, tomilho, é tão lindo, quase não o quero cortar. Corta um bocadinho, usa, põe na salada. Tomilho com salada de tomate, fica maravilhoso. Ah. Sim. Inventem com mozarela, sem mozarela. Pronto. E sejam criativos nas hortas. Metam flores. Agora, atenção, as flores são venenosas. Pois, isso é... Todas as flores se comem.
Mas há assim, se souberem uma mão cheia delas que se possam comer, já é suficiente para dar mais cor e mais sabor e mais textura aos vossos pratos. E colher uma coisa que nós cultivamos, uma flor de amor perfeito, um tomatinho. Já não vou esquecer que este é amor perfeito. Amor perfeito, já sabes. Até te ofereço um depois. Obrigada. Este foi o que trouxe. E, portanto, agradecemos. Muito obrigada por terem estado aí. Obrigada a nós também, Fernanda, por ter estado aqui mais uma vez connosco, por nos mostrar a sua paixão pelas plantas e este mundo encantado, não é? De metermos a mão na massa aqui com a terra e tudo isso. Eu que não costumo fazer. Já estive aqui também mexer com a mãozinha na massa. Terra, nunca mais vais pintar as unhas, vais ver. Se calhar é melhor, já não vale a pena. Não vale a pena pintar as unhas para mexer. Terra, mas é bom termos esta ligação, não é? Novamente à para natureza. Para as crianças, é verdade. Importante. Verdade. Fernanda, muito obrigada pela sua presença mais uma vez. Eu que agradeço. A todas também. As pessoas que tiveram-nos a assistir, muito obrigada por ter assistido, por ter feito também parte deste primeiro dia do evento relacional Dias de Jardim. Chegamos agora então ao fim do primeiro dia deste evento. Amanhã vamos ter, a partir das 10 da manhã, nas nossas lojas, workshops presenciais, bricolalas, mais coisas temos planeadas para si, demonstrações de produto, momentos eu faço, e a partir das 18 horas aqui novamente no digital. Caso queira consultar tudo o que vai decorrer no dia de amanhã e também no dia de domingo, pode fazê-lo no nosso site leroymerlin.pt. Muito obrigada e até à próxima. Até amanhã, neste caso. E tudo isto sem teleponto. Maravilhoso, não era capaz. Muito bem, parabéns.